Araújo mandou um superchat. Você acha promissor tela e ink em celular e reader? Celular, se for celular que a gente chama de feature phone, que são aqueles celulares básicos, é interessante, cara, pra você ter uma duração de bateria. Tinha um celular russo muito legal, que a parte de trás ele tinha um ink, né? A Qualcomm tinha uma tecnologia, eu não me lembro o nome agora, de ink colorido. O problema é a taxa de refresh, cara. Quando você começa a aumentar a taxa de refresh do ink, ele gasta mais bateria do que uma tela normal LCD. Aí fica tudo meio bugado e tal, e as cores também, e o ângulo fica meio ruim e tal. Então, assim, o ink é legal, eu adoro o e-reader com ink, até porque ela parece mais com papel, né? A leitura é mais agradável, o gasto de bateria é infinitamente menor. Mas também o refresh rate é zero, não faz. Quando faz, também. Fora a parte residual do ink, né? Por mais que tenha evoluído, não conseguiu ganhar mercado. E aí? Curtiu esse corte? Pois é. Tem muito mais lá no meu canal. Chega mais. Se inscreve aqui ou vai dar mais uma olhadinha aí nos vídeos. É. Aquele ali, ó.